Bora, é bem que tá vindo atrás agora, rapaziada. É bem que tá vindo atrás agora, mano. Será que os caras vão aguentar agora? Será que os caras... Ih, já tá rodopiando lá, hein. Pega ele! Eita lasqueira! Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last year. Ah, moleque! Ah, moleque! Vocês vão deixando os caras doidos, rapaziada! Muita fuga, muita fuga!